quinta-feira é dia de quê? Pelotão do Ceasa. Vamos ver quem ganha lá hoje. Eu tive a sorte de meu amigo embalar ali, galera. Roia! Embalou! Rodeira! Não, deixa eu explicar, rodeira, que aí tem uma técnica. Rodeira! Rodeira! O que importa é quem passa na linha de chegada primeiro. Você deu conta de ganhar a coisa do Gagão do Zé Rodeira? Cagão passou. Cria vergonha, só você tem que ir na elite. Tô tetonto. Não deu tempo inteiro, 170 batimentos, 180. Vou pedir um gelzinho, meu amigo Flávio, emprestado. Tô passando mal. Tô com sair daqui só daqui uns 20 minutos. Equilibrado, não teve. Ninguém atacou, ninguém bateu. Então preservou, todo mundo chegou preservado na chegada. E aí, deu uma sorte de pegar uma posição boa. Tive que embalar no começo. Zé Rodeiro! Depois nosso amigo lá embalou, eu peguei um vácuozinho dele e abri. Aí deu certo. Mas vim de roda. Eu tenho razão, vim de roda. É o famoso boneca panda. O que é a corrida aqui? A facilidade. Aqui. A experiência é importante. It's in the bag. I'm a cinch to win. Andou de roda o percurso inteiro. Não, o cara desde o começo. Vira pra cá, senhor gelado. Que piada mais velha, compadre. Lá do caralho. O cara andou só de roda, hora nenhuma pôs a cara no vento. Ainda veio contando onda, falando assim que se fosse na morosidade ele ia papar todo mundo. E ainda, como é que foi a negociação? Eu vou te puxar no final e vou abrir pra você passar. What the? Vai e ganha a porra sozinho. Não tô passando bem, não sei. Ô, o Samu demora a chegar, vamos ligar pra ele? Eu falei ainda, falei, ó, vou levar você pra você ganhar, mas nós... Expliquei direito, não vai fazer, ó, no meio da descida, vamos entrar na curva em primeiro, e aí você vem, pelotão vem te respeitando. O povo vem te olhando. Quem vai primeiro, a hora que dá o time seu, você vai. O meu seu time foi desde daqui, já foi não, na frente. Não, mas os caras arrancou lá, eu tive que vir embalando aí. Terceiro. Pôs a cara no vento hoje? Pus algumas vezes aí, tá bom. Não é não, fiz uma forcinha. Cheguei. Ô, Lerei. Hã? Qual foi o combinado? Combinado foi eu e o Silomar no final. Não, qual foi o combinado que você falou hoje, que ia deixar a outra pessoa ganhar? Não, eu só quero conhecer. O Silomar falou assim, eu não vou não, pode ir. Eu fui, não foi, Silomar, o Silomar é pronto. O Cuei andou na frente desse poste e tá ali na chegada. Que vergonha, hein? Né? Então o Cuei é o novo líder da Open? O Gagão passou Puxa. Quatro voltas. Cansei de você. Quatro voltas. Ih, do céu! Esses meninos estão andando, só tá fazendo o que pra ele? Pedócio? Olha o Goiânia, nossa, vocês lembram do Goiânia e o Goiânia? Goiânia? Vai no raio! Vai no raio! Hoje o bagulho é bom, filho. Hoje teve mais. Nós fez estratégia, né? De deixar pro final, né? Deixou pro final. Deixar a galera puxar, fazer uma forcinha. Foi, aí ele embalou ali e eu acabei de chegar o resto. É, não, nós dois não dá conta. Um pelotão contra nós dois sozinho, não dá conta não. Dava não. Cadê o chifruto que ganhou? Foi o Cuei? Cuei, vem cá! O Cuei é o novo da Open, né? Vem cá! Não tem um GG! Dá a camisa do GG pra ele, não? Não, nós vamos abrir ela. Cuei, o que você achou? Fantástico. Tá deixa a camisa mais. Agora, a gente tem que sair com a camisa. Vamos no pescoço. Lenço. Aí, ó. Vai Nossa Tour de France. Senhora. Vai Tour de France. É o novo líder semana que vem. Hoje não é porque eu tô na minha presença, não, mas eu tô de parabéns, viu? Puxei praticamente o tempo inteiro. Cidadão ali, hoje você não viu um ataque do Lereia, só no finalzinho que sobrou espaço pra ele. Deixa eu te falar, eu fiquei esperando a receita da tapioca até hoje. A receita da tapioca. Sério? Não, vou mandar lá no grupo hoje. Eu começo sempre colocando um pouquinho de azeite. Daí, eu pensou se o Gagão ganhar?
Não serve não, né? Não, serve não. Aí ele me embalou e eu passei. Só foi. Depois eu encostei no 6, né? É, e ele veio e deixou. É. Domingo eu vou na casa do Solão almoçar. Você tem que deixar ganhar. Aí, ó, tá todo mundo vendo. Desse jeito que você fez, não gostei não. Que tem que deixar meu filho ganhar. Então tá, próxima semana que vem, Silomar é o novo líder. Eu vou fazer outra camisa. Toda quinta-feira, convido todos vocês, pelotão do SEASA. Para quem quiser fazer força, vai ter a categoria. Para quem quer só manter um treino, mesmo jeito. E no final, a resenha, alegria, é isso que vale. Isso aí, todo mundo, quinta-feira, 7 horas, convidado aqui no, na avenida aqui do treino. E... não esquece, assina aí, BikeCast. Tamo no junto. YouTube. No YouTube, escreve, tamo aí, junto. Dá um like embaixo. Gostou do vídeo? Curte, compartilha e se inscreve lá no canal. Valeu, galera! E que se você é um fodinho, deixa logo seu joinha. Agora eu vou jogar.